Olha, começamos o Cidade Alerta de hoje, a edição de hoje, fazendo um alerta e chamando a atenção para um grave acidente. Um caminhão invadiu a pista do ônibus e provocou o acidente que matou 6 pessoas e deixou outras 26 feridas na BR-364 em Rondônia, no final de semana. O ônibus saiu da cidade de Comodoro, interior de Mato Grosso, com destino a Porto Velho, quando bateu de frente com a carreta. Vamos ver. A movimentação foi intensa no Hospital Regional de Vilhena, onde mais de 25 pessoas foram socorridas depois do acidente entre um ônibus e uma carreta no interior de Rondônia. Uma das vítimas, uma criança de 10 anos, precisou ser removida para a capital Porto Velho em uma UTI aérea. No local do acidente, as imagens são de destruição. Os dois veículos envolvidos bateram de frente. O ônibus havia saído da cidade de Comodoro, no Mato Grosso, e tinha como destino a capital rondoniense Porto Velho. Segundo informações, na hora do acidente, chovia bastante. 6 pessoas morreram na hora. Entre elas, o motorista do ônibus coletivo, o ajudante de direção e uma passageira de 51 anos. Já as outras 3 vítimas são da mesma família e estavam na carreta. O motorista, a esposa e a filha do casal, de apenas 2 anos. Os corpos das vítimas começaram a ser liberados no final da noite de domingo. Entre as pessoas que continuam internadas, 5 estão em estado mais delicado.